Olha, é... bom, em primeiro lugar é bom saber que agora uh, o Twitter também conta. Porque quando tinha ali nos Trend Topics apoio ao presidente, a turma tentava desqualificar, falando que isso é coisa de gado, de robô. Então só se torna ser humano quando é, é, vai contra o governo. A verdade que a gente precisa constatar é que essas manifestações de apoio e contra o governo se esvaziaram muito. E pelo menos a mídia deixou de falar de atos democráticos e atos antidemocráticos. Não é de isso que se trata, né? Até porque torcidas organizadas e PCO, Partido da Causa Operária, e gente com bandeira pedindo ditadura do proletário, isso aqui não é democracia nem no Brasil nem na China, talvez na China, né? É, criticar o governo é legítimo, é, defender coisas do governo é legítimo, mas salta aos olhos, sim, a percepção de que há uma demagogia em curso incrível. Essa história de colocar cruzes, de tentar jogar é, cada óbito no colo. Do governo federal é de um péssimo gosto, é uma narrativa fraudulenta de que se eh, o ministro, por exemplo, ainda fosse o Mandeta, nada disso teria acontecido. Isso é uma ladainha, isso é uma história da carochinha, que só engana mesmo gente com muita vontade de detonar o governo.